Ele é muito bom no que ele faz, viu? Ele pega, agarra, faz com esse dente. Eu vi que ele ia longe. Porque a gente percebe quando a pessoa realmente tem talento. E não é por ser meu neto, não, mas eu acho que ele tem muito talento. Ele nasceu pra música. Olá, eu sou o Gilbert, também conhecido como Gil Vilela. Tenho 23 anos, sou nascido na pequena África, cria do Morro da Providência, a primeira favela do Brasil e do mundo. Sou estudante de música da Unirio. Sou violinista da Orquestra Sinfônica da Unirio, Orquestra Sinfônica Jovem do Rio de Janeiro e Camerata Jovem do Rio de Janeiro. Dou aula de música no projeto Roda Viva. E para mim, a música é uma prática de liberdade. No início eu tive contato através de uma divulgação de um projeto social que estava surgindo, né? Que foi lá no Centro Cultural Light. Foi o maestro, fez um trabalho de divulgação nas escolas da região. A gente foi explicado que precisaria da autorização dos responsáveis e tudo mais. Aí eu falei, beleza. Peguei a autorização e tudo mais, levei para casa. Aí eu preenchi tudo e deixei para minha mãe assinar. Eu assinei os documentos que ele pediu, né, para poder dar entrada, para poder ele fazer a música dele. Entendeu? E como eu tinha muita correria, então ele já se adiantou, entendeu? De trazer o papel, os documentos para casa. E eu só assinei. Foi coisa simples e rápida, entendeu? Sem problema nenhum. E depois de um tempo, o patrocínio findou. Uma parte do patrocínio foi cortada, né, da verba. Aí eles cortaram a aula de canto coral e aí eu fui remanejado para a orquestra, para estar tocando na orquestra, e foi pedido que eu escolhesse um dos instrumentos. Eu sempre apoiei ele, porque todo mundo implica, geralmente as pessoas não gostam do barulho do violino, que acham a música chata, né, enjoada, arranhenta, mas eu nunca me incomodei não, sempre apoiei ele. Deixava ele tocar na minha laje para poder ele aprender a tocar, porque na casa da mãe dele ia fazer muito barulho. Então, na minha laje, como é laje, ao ar livre, então, eu dizia, pode ficar à vontade, meu neto. E ele ficava à vontade. Eu ainda ia para lá, ver ele tocar. A minha avó não se incomodava, não. Ela falava, ah, pode tocar, meu filho. Aí eu tocava, ela ficava cantando lá as músicas do Nordeste lá. Aí depois, quando eu comecei a tocar violino, ela falava, ah, você pode botar esses discos de vinil que eu tenho aí. E minha avó tem os discos de vinil que ela sempre colocou. E a gente ficava ouvindo aquelas músicas, ouvia muito samba, né? Ouvia de tudo. Conheci muita coisa com a minha avó, né? Muitos gêneros musicais. E aí ela dizia, ah, agora que você toca violino, você pode ficar acompanhando essas músicas orquestradas aí. É, tudo que eu vivencio, eu transmito através do meu instrumento, né? E isso é uma coisa que, se eu tenho uma história interessante, tenho emoções, coisas que eu já vivi que são interessantes, eu vou colocar aquilo na minha música. Tenho tantas emoções, né? São coisas diversas que a gente passa, que a gente vive, situações cotidianas, diferente das pessoas que normalmente estão por lá. É, então, quando nós ocupamos esses lugares, nós estamos levando tudo isso conosco, né? Este gênero musical era restrito à nobreza, ou seja, para os ricos, né? Então, ela era executada em lugares onde esse acesso era realmente restrito a esse grupo e essa classe de pessoas. Já nos dias atuais, com ações sociais, né, de projetos, já é mais acessível a todos, ou seja, à população. Porque a gente tem muito a visão de que ah, esse lugar não é para mim, ah, isso, ah, aquilo. Porque nos é ensinado isso, né, de que não é o nosso lugar. Mas, na verdade, a gente precisa entender que a gente pode estar onde a gente quer, sim. Então, a partir disso, a gente começa a ver pessoas pretas ocupando esses espaços elitizados, espaços antes elitizados, né?
como você ter a Orquestra Sinfônica Jovem do Rio de Janeiro se apresentando no Teatro Municipal, na Sala Cecília Meirelles, em espaços de renome, onde não eram vistos, né, pessoas pretas em cima do palco. A maioria das viagens que eu fiz foram através da música, né? Através da música eu viajei para outros estados. Foi através da música que eu conheci outros países, né? Que eu entrei e embarquei no avião para fazer um voo internacional e foi uma coisa sensacional, assim, realização de um sonho, tá pisando em outro país. Eu toquei na sede da ONU em Genebra, né? Eu viajei para receber o grupo que eu toco, a gente recebeu um prêmio, né? Que foi o Swiss Charity Awards, em Zurique, na Suíça. Depois dessa premiação, teve a noite de gala, foi uma coisa fantástica. Eu sempre gostei muito de música mesmo, né? Da música clássica também, né? Sempre valorizei muito, assim, apesar de não ter aprendido, mas enfim, eu acho muito bonito. E eu me sinto muito orgulhosa de ver meu filho hoje tocando música, né? Eu fiquei até com vontade de aprender, vou ser sincera, né? Quando tem samba aqui no bar, ele toca funk. É um clássico moderno, que encaixa tudo. Encaixa o samba, encaixa o clássico, encaixa o funk. Então, tá aí prova que ele é um bom músico, né? Porque para conseguir tudo isso, é porque realmente ele entende da música. Então, desde do meu período de formação, eu toco samba. E foi aí que eu comecei a aprender a estar linkando isso, né? Tá linkando essa vivência de estar cada um tocando uma vez, né? A mesma música, a gente aprende a música, é o que eu digo. Da gente pegar o que está no papel e começar a colocar a nossa identidade naquilo. São esses saberes populares, né, que nos atravessam, que a gente leva e coloca em tudo que a gente faz, na música clássica, seja na música popular ou em qualquer outra coisa que nós façamos. O nosso compositor brasileiro, Heitor Villa-Lobos. Tudo isso que ele fez foi através do popular, do povo, observando o povo cantando, observando o som do trem, da natureza, enfim, foi um grande movimento que o Heitor Villa-Lobos fez e contribuiu muito para a nossa música, a música clássica, principalmente a brasileira. Isso, agora... O que me move a dar aula, estar trabalhando com essas crianças em projetos sociais, falando agora do projeto Roda Viva, é estar com meus semelhantes, né? Eu me vejo representado naquelas crianças, sabe? É a mesma situação onde eu estive, de ser um morador de uma favela, estar tendo contato com a arte através de um projeto social. Meu objetivo não é estar formando músicos ali, mas é estar apresentando a música para eles, é estar trabalhando, diversas coisas que contribuem para a formação desses seres. Está trabalhando coisas que contribuem para a alfabetização deles, para a coordenação motora. A psicanálise diz que quando o indivíduo tem contato com a música na infância, isso faz com que o cérebro dela processe as informações duas vezes mais rápido de um lado para o outro do cérebro. Então, isso quer dizer que em qualquer atividade que essa criança queira realizar na vida, ela vai ter maior aptidão. E tá tendo essa oportunidade de ensinar a eles, para mim, é uma coisa fantástica. Eles são meus semelhantes e eu quero compartilhar de tudo com eles, né? De tudo que eu sei, de tudo que eu adquiro. Porque eu acho que o conhecimento é isso, a gente não é dono do conhecimento. A gente adquire conhecimento para passar ele adiante.